Tem um cheiro que eu adoro. Adoro o cheiro de mango. E fica viciado, é a fruta que mais gosto aqui. Passei a associar o cheiro do Rio de Janeiro com o cheiro da manga. Rio é uma cidade mulher, é uma cidade feminina. Eu cheguei em 52, uma coisa de amor à primeira vista. Nasci aqui, fui criada aqui, portanto, eu me sinto assim meio dona do Rio de Janeiro, ele é meu. Era um rio que era muito bonito, sábados, por exemplo, na Cinelândia, era exibição de roupa e tal. As moças de luva, luva, brinco, colar, colar de perla, chapéu. Era um rio que, com essas delicadezas, não existe mais. Acham-se em fase final as demolições realizadas na esplanada do castelo. Teremos assim, dentro em pouco, um novo aspecto urbano com maiores facilidades para todos os habitantes da metrópole. Sabe como é que marcava? Era uma cordinha em cima do bonde que fazia assim, ó, três passagens pagas, um, dois, três, entendeu? Mas viajava mais gente no estribo do que dentro do bonde. Sabe por quê? Porque não pagava. Eu nasci em Portugal, vim para o Brasil com 10 anos, moro em Santa Teresa há 81. Continua a mesma coisa. É um bairro longe, eu acho que não é longe da cidade, mas é longe da cidade. Não tem um açougue aqui em cima, sabia? Eu nasci em 1925, Salgueiro foi fundado em 53. Faz as contas aí de matemática de cabeça. Tudo antigamente era mais diversão, era mais recreação. O andamento era praticamente binário. Pum, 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 pum. Aí com regulamento, a coisa, já gerou. Aí o samba passou a ser um samba pequenininho, quase um samba de embalo, né? A etnia sambista mudou completamente. Chegando ao Rio de Janeiro, no mercado de escravo, rico fidalgo comprou, para a Vila Rica o levou. Tchau. Pinheiros Copacabana do tempo que ele era chique demais, que era muito chique. Muitas boates de vida noturna muito intensa. Eu sinto saudade da capital aqui. Você não tinha medo de andar à noite porque ninguém te assaltava, ninguém te roubava, ninguém fazia nada. Meu samba é triste de verdade, é um samba feito de lamento e de saudade. Saudade da vida que passa, que a morte carrega nem manda levar. Saudade de uma juventude que vai para sempre para não mais voltar. Saudade é palavra bem triste que a gente nem gosta de pronunciar. Saudade é que me faz pensar. Pra fazer samba triste e depois chorar. Pra fazer samba bem triste e depois chorar.